que é, malta do aço? Vamos lá para mais um vídeo e acho que finalmente vocês, quem me acompanha no mundo do YouTube, aqui no mundo das trotinetes e das bicicletas elétricas, sabe que esta foi, pelo menos até ao dia de hoje, a minha preferida de todas as que eu recebi. Esta sempre foi, pá, a minha mais que tudo. Gostei muito, muito, muito desta trotinete. Mas agora acho que perdeu o trono. Perdeu o trono. E vocês já estão a ver aqui esta menininha, esta anjinha, muito parecida por sinal, mas tem umas diferenças muito boas. Contudo, assim ao olho, diria, pá, é só uma versão atualizada, como aqueles carros que trazem um restyling, mas não. Esta menina, acho que finalmente superou o meu amor pela Kogu M4, esta Angie, está muito bacana. Fiquem por aí, deixem já o like, subscrevam já e partilhem, que eu vou comparar aqui as duas e vou-vos mostrar porquê agora o meu coração está totalmente deste lado e aquela vai ficar encostada. Esta vai passar a ser a minha nova trotinete de eleição, pelo menos das que eu tenho e das que eu tenho recebido até agora. Vem, vejam lá como é que esta menina está, que está espetacular. Ora, espero que tenham curtido aqui destes takes, desta Angie, que está mesmo fantástica. Agora vamos começar porquê? Por o unboxing. De unboxing, as trotinetes têm isto simples, traz pouca coisa. Traz aqui o kit de ferramentas para montar, traz aqui os manuais, traz aqui o carregador, cujo cabo até já caiu para este lado, e traz aqui estas placazinhas, que é basicamente para remover o banco e ficar só para andar em pé. A gente aqui pode andar sentado, mas podemos remover isto, tiramos este parafuso aqui e este aqui, colocamos aqui esta chapazinha para pôr o pé e fica uma trotinete para andar em pé. Então, mas o Yuri disse que elas são tão parecidas, mas achas este modelo muito mais evoluído, porque... Calma, calma, vamos lá ver. Então, como vocês veem, elas são muito parecidas. Aqui as rodas, começamos já com as rodas. Estas rodas são uma 10x3 com pneu de estrada, estas já são uma 10x4 com pneu para andar no mato. Ok, aquele poderá dar mais conforto em estrada, mas para andar na areia vai ser complicado. Isto poderá perder um bocadinho o conforto em estrada, mas conseguimos andar tanto em estrada como na areia. Para mim, pronto, pá, enjoy! A suspensão da frente, também temos aqui melhorias, aquele sistema é um pouco mais antigo, este também está melhorado. A suspensão de trás, aqui este, o sistema parece-me semelhante, se bem que este é um pouco mais pequenino e este temos aqui uma suspensão mais robusta. Travões esses são praticamente iguais, apenas estes são do lado esquerdo e estes são do lado direito, mas são precisamente iguais. Temos aqui também upgrade na luz, como vocês já viram, esta luz é bastante forte, vou deixar aqui na filmagem também, ela mesmo de dia consegue iluminar bastante, esta aqui é um pouco mais fraquinha. Esta parece-me ter um LED e aquela atrás 4 LEDs. Um ponto extra também aqui para a Angie é a board. Esta board já era bastante larga, ok, mas esta é ligeiramente mais larga e, pá, e que a gente consegue assentar aqui melhor as patas. Este sistema aqui é bastante semelhante àquele, a gente solta aqui e baixamos, carregamos aqui e baixamos isto, depois se tirarmos aqui o banco, querem ver, se a gente tirar aqui o banco, conseguimos andar, pá, em pé, sem ter que montar este sistema todo. Isto aqui, esta fazia exatamente a mesma coisa. Agora vamos lá ao motor. Este motor eu sempre disse que era bastante porreiro, 500 watts, andava que se fartava, pá, e tinha mesmo muita força. Aqui nesta, aqui atrás, meus amigos, temos um motor com mais 100 watts, temos um motor de 600 watts, mas tem de pico 830. Ou seja, quando dás aquela primeira gatilhada, aquele primeiro impacto, o pico são 830 watts, depois estabiliza para 600 watts. Aqui já estamos a ver que Kogu, já foste. Angie, vai ser a minha nova princesa. Em termos de luzes, aquela tinha umas luzinhas ali atrás, esta tem atrás e à frente. O sistema de soltar aqui também é igual. Aqui também foi bastante melhorado, se vocês se lembram, esta aqui a gente puxava esta alavanca e baixava, ok? É prático e rápido, mas torna isto aqui um pouco mais frágil, esta não, como vocês estão a ver, bastante mais robusto, estou a abanar igualmente, e para soltar temos que desenroscar, tem o mesmo sistema de mola, mas depois tem mais este de desenroscar, a gente desenrosca, aqui sim puxa
e já solta. Ela depois fecha aqui, fecha ali, baixa para aqui e fica completamente portátil. Aqui faz o mesmo sistema, sobe, tranca e a gente depois roda, pronto, que vai fazer com que fique muito mais robusta. Agora vamos falar de velocidade, que eu sei que vocês gostam, meus malandros. Vocês lembram-se que esta foi das que eu recebi que efetivamente andavam mais. Eu vou aqui incliná-la e vou dar aqui ao kick. E esta tem bastante jardex. Ok, esta andava muito bem, se bem que depois com o peso em cima não dá assim tanto. Dá cerca de 40, 40 e pouco, não dá aqueles 50 e tal. Mas esta aqui é, diria, desilude. Porquê? Nós vamos aqui, está na velocidade 3 igual àquela, o LCD até é igual, e ficamos aqui nos 25 km/h, que é uma tristeza, não é? Temos um motor muito mais potente, com muito mais pico, aquela mais fraca, mas depois aquela dá 40 e esta dá 25. Porquê? Porque aquela ainda veio de uma era que não era obrigatório estar limitada a 25, por isso ela vem desbloqueada. Esta veio bloqueada, mas eu vou-vos ensinar a desbloquear. Ora, e para desbloquear esta menina, o que é que vocês fazem? Travam, rodam a chave a travar, ok? Depois fazem, acendem, sempre a travar, depois fazem assim. 1, 2, 3. Quando inclinam... Oh, diabo, espera aí que ela até soltou. Quando inclinam, os 25 passam exatamente para os mesmos 45, 50 daquela. Ou seja, agora... já temos esta menina com o desbloqueio daquela. Oi, eu ensino-vos coisas boas, ela ensina. Para bloquearem, é fazer exatamente a mesma combinação. Travam, dão ao kick, 1, 2, 3, e ela volta a 25. Mas a gente quer é isto, desbloqueado. Vamos fazer o quê agora? Vamos pôr isto no carro, vamos achar aí um descampado e vamos dar gás. Bem, pessoal, já aqui estamos na nossa pista de testes, como vocês veem, vocês conhecem este local. É aqui que testamos muita coisa. Aliás, vocês estão a ver aqui pelas marcas na estrada, que anda por aqui às vezes muitos piratas. Esqueci-me de vos dizer uma coisa. Esta também tem aqui uma suspensão no banco, ok? Por isso é que se eu estiver aqui assim, ok? Vocês conseguem ver o amortecimento do banco. Então, mas bora lá, para o primeiro teste, o que é que a gente vai experimentar? É já a velocidade, vamos ver quanto é que isto dá. Lembrando que isto é um número muito arriscado. Eu estou a conduzir com uma mão e a filmar com a outra. Vamos lá ver quanto é que isto dá. Vamos embora! Quarenta já deu! Ok, rapaziada, demos aqui 43 km/h na velocidade 3. Lembrando, estamos no modo desbloqueado e aqui as velocidades dão mais um pouco. Por exemplo, vamos aqui na velocidade 1, vamos a fundo, estamos a 15 km/h. Vou passar para a 2, vamos a fundo, quanto é que dá a velocidade 2? Pronto, aqui a velocidade 2 dá mais que a outra velocidade 3 quando está bloqueada. Ou seja, na velocidade 1 damos 15, na velocidade 2 damos 30 e na velocidade 3 começamos a desenvolver e damos entre 40 e 45. Se apanhamos uma inclinaçãozinha, eu acredito que esta bike elétrica vá facilmente aos 50 km/h. Bem, rapaziada, agora vamos andar aqui um bocadinho no chill, por aqui na velocidade 1, conseguimos ter aqui uma converseta. Vocês já viram a velocidade? É fixe. Autonomia, se vocês andarem na velocidade 1, que é o que eles marcam sempre, conseguem até 70 km de autonomia. Portanto, se a tua ideia é fazer quilómetros e não tanto priorizar a velocidade para andares na acelerada trotinete, então podes contar com entre 60 a 70 km de autonomia, que para estes outros é bastante bacana. Lembrando, se fizeres na velocidade 2 ou na velocidade 3, não vais fazer esses 70 km de autonomia nem em sonhos. Portanto, já sabes, autonomia na velocidade 1, velocidade na velocidade 3. Posso-vos dizer que, em termos de chill, já vejo aqui nenhum carro, em termos de chill, a trotinete é fantástica. Tem aqui um amortecimento brutal, mesmo para andar em pé. Deixem-me só regular aqui isto para ficar em pé, para vocês verem eu a andar aqui em pé, ok? Está em pé. Mesmo a andar assim em pé, pá, é tranquilo. Vou chegar um bocadinho atrás para vocês me verem melhor, mas andar assim em pé é tranquilo. Mas eu vou ser sinceros,
Eu gosto muito de uma boa trotinete sentada. Era aquilo que eu gostava na minha M4, porque a gente consegue andar no chill sentado, queremos andar em pé, andamos em pé, e estas, como têm a borda larga, eu até ando muitas das vezes com a minha filha aqui na minha borda. Não se deve, mas eu às vezes faço. Outras coisas que vocês podem encontrar com esta trotinete é a luz à frente, né, que dá aquela luz, tem pisca para a direita e faz um apito, pisca para a esquerda, tem uma buzina ainda. Olha aqui, uma grande buzina, tem chave, também é bastante fixe, se bem que quem tiver que levar a trotinete leve depois faz uma ligação direta, mas no caso de terem putos em casa, que não sabem fazer isso e querem só esconder a chave, também é ficholas a esconder a chave. Ok, vou usar, vou aqui passar a velocidade 3 e lá vai ela, já vamos novamente a 30 km/h. Bem, voltando agora à conversa dos pneus, por exemplo, eu com a outra dos pneus de estrada não conseguia andar aqui onde eu estou a andar. Eu vos vou mostrar para vocês verem. Ó, estou a andar completamente na areia, aqui com umas pedrinhas e tal. Com a outra era um bocado mais difícil fazer isto porque o pneu é de estrada, não conseguimos fazer aqui estas paródias. Enquanto com esta, com este pneuzinho, conseguimos usufruir da suspensão. Não sei se vocês estão a perceber a suspensão. Eu ia dando uma volta agora. Não sei se vocês conseguem perceber a suspensão a funcionar, mas funciona na perfeição. Estas trotinetes com suspensão à frente, atrás e no banco, a gente consegue dar aqui estas voltinhas assim, bastante confortáveis mesmo. Deixem-me vos mostrar o caminho que a gente está a fazer, é este, para não pensarem que eu estou a dar com o truque, mas não, ela vai bastante bem. Agora vou virar aqui a bike, ó. Até fiques maluco, mano! Siga! Outra vez na areia e... Outra vez não, continuamos na areia e a trotinete vai aqui na boa. Eu estou impressionado é com esta suspensão. Digo que a suspensão está um bocadinho mais evoluída que a outra. Eu vou aqui mesmo a dar... Ai, a grande buraco zorro, vocês estão a ver que isto pá, funciona bem, funciona mesmo bem. Bora! Ora, rapaziada, voltando aqui à estrada, voltamos aqui a conseguir andar sem dar aos saltos, porque ali estava com muitos buracos. E é isto, meus amigos, vou aqui agora a subir um pouco e a trotinete vai aqui 38, 39, 40, 41 mesmo a subir. A inclinação recomendada, que eles dizem que mantém a força toda da trotinete, é de 15 graus, não sei quantos graus estão aqui. O sol está bom, mas efetivamente ela tem bastante força e sobe bastante bem. Faltou falar aqui dos travões, diz que vou aqui dar um bocadinho de lambra. Ora, 30, 35, 38, 40. Vou travar a fundo com o de trás. E já parámos. Gastei foi um bom bocado de pneu, mas já parámos. Agora vou outra vez a fundo. Não posso travar a fundo com o da frente, andamos uma cambalhota. Vou a 30, 35, 38... 40 outra vez, 1, 2, 3. Oh, paramos muito, mas muito mais rápido. Travões, like. E bela voltinha que demos aqui. Está toda suja. Agora vai precisar aqui de umas belas limpezas, mas digo-vos uma coisa. Estrada aprovado, mato aprovado, velocidade aprovada e andamos aqui nestas nossas voltinhas. E baixou um tracinho de bateria, lembrando, foi sempre na loucura e sempre a dar. E agora para finalizar, o que é que ficou a faltar? Ficou a faltar aqui do preço. Atenção, eu vou deixar na descrição o link, mas ela está aqui o site da NGY600, é o modelo desta bike. E ela está disponível, preço promocional, de 529€. Malta, uma trotinete com estas características a 500€, dificilmente vai ter concorrência. E aqui no site vocês conseguem ver, podem pagar por PayPal, conseguem ver pá, mais características, mais vídeos, tem aqui mais reviews, tem aqui mais specs que eu posso ter esquecido de falar. Vocês aqui conseguem consultar tudo, tem aqui as specs do motor, 830 watts de pico, e tem aqui mais alguma informação que vocês achem necessário. Da minha parte, e a nível de praticidade e de vídeo simples e de uma review honesta que eu posso dar, é bastante boa, bastante rápida, bastante prática. O único contra é que não é daquelas trotinetes leves para carregar, mas é farto de dizer, querem motor é pesada, querem leve não tem motor, é fraquinha. Esta, pronto, tem motor, não dá assim para carregar
à vontade. Tem sempre pô-la num carrinho, uma coisa assim, porque isto carregar ao braço é, não é fácil. Ok? Bem, malta, fiquem bem, espero que tenham curtido. Mesmo que não curtam, peço-vos para consultarem o site, para eles verem que o site mexe, porque é sempre bom termos estes conteúdos diferenciados de vez em quando para filmar no nosso canal e há sempre alguém aí a precisar de algum item que a gente mostra. Se ajudar uma pessoa, já foi um bom vídeo, ok? Vai, malta, fiquem bem, um grande abraço e um grande gás!